Aí o senhor tá molhando com a água então, senhor? Cima lá. Viu? A água agora tá um pouco quente, viu? Tem que deixar escorrer. Passa aí a quentura da mangueira, senão dá problema, né? Ah, é? Estraga a verdura, né? Aqui, senhor, não, aqui, senhor, desliga um pouco só, deixa eu só cumprimentar o senhor. Boa tarde, seu Jair. Boa tarde, tudo bem, Paulo? Como é que tá as coisas? Ah, estamos caminhando, né? É, Deus dando vida e saúde, nós vamos levando a vida, né? Então, nessa... Entendeu, melhor nós, Henrique, vamos levando a vida, né? Devagar. Ah, é. Sempre. Então, seu Jair, é o nosso amigo aqui do Mato Dentro, né, seu Jair? O senhor mora aqui com a Dona Maria. Aí, faz um tempinho, hein? Aí tem os filhos que moram pra Franco da Rocha, né? Com certeza. Quantos filhos o senhor tem? Tem cinco. Cinco? É. Quantas mulheres, quantos homens? É duas mulheres e três homens. É, e quantos netos? Agora eu tô com 10 netos. 10 netos? 10 netos. Sim. E mas o senhor? A molecada é tudo educado, hein? Isso aí, como se diz, eu tenho prazer porque eu tenho orgulho pelo filho que eu tenho, porque os moleques são tudo educados. E os moleques ligeiros. Sim. É. Então é o seguinte. Então a gente agradece a Deus porque hoje em dia tá meio difícil, viu, Paulo? Sim. Né? Então aí vamos jogar uma água tá aqui. Isso. Então, daí o senhor Jair, né? Então o senhor aposentou, ajeitou um cantinho aqui no Mato Dentro? Com certeza. Uma chácara, construiu. É lutado, mas Deus ajudou que eu vendi um telefone na época, era valorizado, né, em 86. Aí eu dei entrada aqui e fui fazendo devagar, de pouco a pouco, né? Foi construído devagarzinho. É. Quando o senhor veio aqui já estava pronta a casa? Não, não estava pronta. Aí depois foi finalizando. Tinha dois cômodos, aí depois eu fui aumentando devagar, né? Foi finalizando aos poucos. É, com certeza. E daí o senhor, quando aqui na chácara, o senhor começou a plantar as verduras? É, comecei a plantar verduras porque eu sempre gosto de mexer com a terra, né? Que tipo de verdura que o senhor começou plantando? Praticamente eu planto de tudo. Eu planto alface, couve, cebolinha. Verduras geralmente é todas as verduras, escarola. E eu gosto de plantar milho, abóbora, esse negócio. Tudo que é verdura eu gosto. Planta de tudo. Chuchu também. É. Planta de tudo então? De tudo. Praticamente é de tudo. Porque eu gosto de mexer na terra. E o senhor planta um ano inteiro ou o senhor planta mais no tempo assim da... Não, praticamente... A gente planta o ano todo, só que tem uma época de muita chuva, aí a alface não vira muito não, por causa que começa a melar, né? Você só aproveita o miolo. Mas faz parte da plantação, né? Mas o senhor planta assim mesmo o tempo das águas? A mesma coisa eu planto, mas não é adequado. Não, né? Aproveita muito? Não aproveita muito, você só aproveita o miolo, porque tudo tem a época, né? E tem a lua para plantar as coisas, senhor? Tem, praticamente o pepino, a abóbora, o milho, tudo é na minguante. Porque se você não planta na minguante, dá bicho. Ah, é? Dá, é. Bicho dá, então, abóbora, pepino, milho. Tem um problema que dá bicho, né? Então eu procuro plantar na minguante. Tem que escolher, não tem problema. É bom escolher a minguante. A minguante, daí evita esses problemas. Praticamente é bom. Agora as outras plantas não tem lua, não, né? Pode plantar qualquer tempo. O qual que não tem lua? Que o senhor planta? Alface, cebolinha, esses negócios, não tem lua. Não tem? Couve. Agora o milho, praticamente, e abóbora, pepino, esse negócio, é a lua, né? Não dá muito bicho. Isso. Né? Feijão de corda, tem aquela vagem também, né? Tudo é a lua. Tem que ser a lua? Praticamente, senão não dá problema, né? Então é bom sempre observar a lua. É que eu tenho plantado lá em casa, mas eu não tenho observado a lua, mas é bom observar, né? É, com certeza. Ajuda, viu? O pulgão, o senhor tem alguma coisa para controlar pulgão, senhor? Praticamente, a turma fala que tem aquele fumo cavalinho, né? Você põe na água e deixa uns 3 ou 4 dias e molha com o regador. Mas praticamente as coisas modificou. Na casa de ração tem uns remédios que vende que mata tudo. Inclusive eu já comprei para matar pulgão. Mas eu acho que é o... Na casa de ração. Mas tem. Mas o fumo é uma coisa mais natural, né, senhor? É, o fumo é mais natural, que o cara deixa curtir. Mas às vezes não vinga, não vira muito não. Então tem um remédio próprio agora na casa de ração que eles estão vendendo, sabe? Eu inclusive eu comprei uma vez e deu... Foi bom, hein? E daí o senhor começou a plantar as verduras, e daí o senhor começou a levar, vender em Franco da Rocha? Com certeza, eu tenho uma clientela lá e a turma gosta, e o pessoal gosta da minha verdura porque é coisa pura, né? Então o senhor conhece... Inclusive assim, a clientela fala que o meu é fácil que eu vendo lá, dura 15, 20 dias, sabe, porque eles lavam e põem no tapoé. Agora esses outros alfaces não aguentam muito, né? O senhor... É direto da terra assim, né? Agora o outro sabe como é que é, né? O do senhor aguenta mais, vocês acham? Aguenta mais. Inclusive a clientela que fala pra mim, né? E eles procuravam muito o senhor para comprar lá? É, procura eu. Agora é o seguinte, eu parei um pouco por causa desse negócio que deu essa doença aí, então praticamente prejudicou foi todo mundo, né? Só sim. Eu, né? Muita gente teve perca, mas fazer o quê? Faz parte da vida, né? Mas daí o senhor continua vendendo aqui ainda?
É, às vezes parece a clientela aqui que o pessoal indica, né? Tem alguns que procuram aqui, então. Com certeza. Hoje mesmo veio uma pessoa aqui comprar alface. E sempre vem gente de São Paulo também, que tem chaco por aqui, mas não tem tempo para plantar, eles vêm aqui procurar a gente. A turma dá indica, né? E já dá conhece indicação. E gosta do produto. É, já gosta do produto, então o pessoal tá querendo coisa pura, né? Isso. Vou molhar um pouco. Isso, aqui, o senhor vai mostrar um pouco para nós as plantas, então? Vai molhar o alface? Vou dar uma molhada aqui, vou esperar um pouco sair a água quente, porque essa água é direto do poço, né? Água quente é perigoso de estragar? É, estraga, queima. Queima. Praticamente é muito quente, ela sai quente por causa da mangueira, né? Deixa eu só passar aqui, senhor. Que alface que é essa, senhor? Essa é a mimosa, a turma gosta mais, a mimosa. Tem a crespa, tem a mimosa e tem a lisa, mas eu planto mais da mimosa, né? Porque tem mais saída, né? O pessoal diz que é mais fácil para lavar, né? Qual que é a diferença da mimosa para a crespa? Praticamente a turma fala que é mais fácil para lavar, né? E é mais gostosa também. A crespa também vira. Mas a turma acostumou mais, praticamente eu planto mais a alface mimosa, porque o pessoal gosta mais, né? A mimosa é essa aqui, então? É essa aqui, ó. Como que é? Ela fecha também ou ela não fecha? É, ela fecha também. É que esse canteiro é novo, né? Sim. Praticamente esse canteiro aqui é novo, ele vai ficar bonito. O senhor usa esterco? É esterco de gado eu uso. Esterco de gado? Porque praticamente é o melhor esterco que tem. O de galinha é bom, mas você tem que deixar curtir, porque ele é muito forte, né? O de galinha é mais forte? É muito forte, ele queima a verdura. Então você tem que jogar ele e deixar pôr na terra e deixar uns dias misturando para curtir. Se você plantar direto, queima o alface, né? E o do boi tem que... Do boi não, do boi já é diferente, ele é mais diferente, né? Agora o esterco de galinha ele é mais forte. Um pouco. Mas tem que curtir também o do boi um pouco? Tem que curtir um pouco também. Misturar bem na terra, né? Praticamente você tem que saber, geralmente você tem que saber trabalhar, né? Com tudo. Você tem que ter ideia, né? Sim. Você tem que ter noção das coisas. Para tudo que você vai fazer, você tem que ter noção, né? Senão não vira, não. Com quem que você aprendeu a fazer horta, seu Jair? Praticamente eu era de menor, eu trabalhei em Tabicirica da Serra e eu trabalhei muito com japonês. Eu agradeço que eu aprendi muita coisa que eu não sabia. Ah, então o senhor trabalhou com japonês? Trabalhei com japonês na Tabicirica da Serra, quando eu era de menor. Fica depois de Santa Amaro. Ah. Você já ouviu falar na cidade com o nome Tabicirica da Serra? Já, não, já ouvi falar o nome já. É. Então, e lá, ainda... eu trabalhei com japonês, eu aprendi muita coisa, embalar as caixas para o Ceasa, eu fazia pronto com eles lá, então eu agradeço que praticamente foi bom para mim, que eu aprendi muita coisa. Né? E os pais do senhor não trabalhavam com horta também? Não, não. Meu pai, geralmente, o negócio dele era lavoura de café, né? Lavoura de café. Ah, tá. Mas plantava café, então? É. E couve assim em casa tinha ou não? Couve, verdura não nada, era só mexia mais com lavoura de café, arroz, né? Plantação no brejo. Mas, e arroz, né? Mas pro gasto assim, não plantava uma verdurinha? Não, não. Nada? Não, praticamente plantava assim um canteiro, dois pro gasto, né? Plantava então? É, pro gasto. Fazer uma saladinha, né? Essa couve, que qualidade que é, senhor? É, aqui é couve manteiga, né? É a melhor couve, né? Tem mais saída. Por que que a manteiga é melhor que as outras? É melhor, porque ela é mais molinha, né? É mais mole? É mais molinha. Então a turma prefere mais a couve manteiga, né? Ela inclusive a clientela pede mais quando pede couve, eles pedem a couve manteiga, né? Porque sempre que a turma vai fazer feijoada, sempre eles pedem pra mim, né? Um maço, dois maços de couve. Pra fazer uma feijoada, você tem que ter a couve, senão não vira, né? Sim. A outro canteiro aqui, ó. Mimosa também. Eu vou molhar ele porque o sol tá quente, né? O senhor usa molhar todo dia, senhor? É, molhar de manhã e à tarde. Tem que molhar de manhã e à tarde? Com certeza. Quando tá calor, né? É. O importante é a água. E a água vem direto do poço, né? A água Sim. limpa, né? É água. E eu tenho aqui um quiabeiro aqui, ó. Vai começar a dar agora os quiabos. Esse aqui é quiabo. Esse é quiabo? Quiabo. E praticamente, o pé dele tem um pé de abóbora. Tá cheio de abóbora aí. Plantou a abóbora? Nova. Plantou em agosto. Plantou abóbora junto, cara? Tá começando a dar, ó. E saiu o maxixe junto. Nasceu esse maxixe, praticamente ele nasceu aí, né? Aí. Aqui, e as abóbora tá bonita, hein? Qual que é o maxixe que o senhor fala? Machixe é aqueles da coinha picada ali, ó. Que tá no meio da abóbora. Nasceu aí, ó. Aí eu deixei, ó. Como que é o machixe? O machixe é esse aí, ó. Vou ver se eu acho algum aqui pra mostrar pra vocês. Eu apanhei agora esse dia, pode ser que tem, né? Lá em casa saiu um pé desse aí, mas não sabia o que era. Machixe. Esse aqui tem uma saída. O cara pede, hein? O cara gosta. Isso aqui é plantação, é machixe, nasceu isso aqui, ó. É sim. Mas tá cheio de flor aí. Mas tá que jeito que é a fruta dele? A frutinha dele eu não tenho nem... Vou ver se eu acho um aqui pra você ter uma ideia. É, tem um quitico aqui, mas... Vou dar uma olhada aqui. A ver se eu acho algum, né? Sim. Tá bonito. Mas eu apanhei agora esse dia. E tá bonito o pé de abóbora, né? Tá bonito. Inclusive ele tá com abóbora, né? A abóbora também tem que plantar na lua certa ou não? É, minguante. Tudo é minguante.
Inclusive tem uma boba aqui, ó. Deixa eu chegar aí. Deixa eu ver onde. Olha aí que beleza. É, ó. Começou agora, ó. Ó. É. O quiabo que... também tá dando já, ó. Que qualidade que é essa abóbora, seu Jair? Essa aí é paulistinha, né? Paulistinha? É. Isso aqui é o quiabo. Ó, tem mais uma aqui. Tá começando a dar agora. Isso aí foi plantado no meio de agosto. Né? Porque isso aí. Eu sempre gosto de plantar comigo, porque às vezes não chove, né? Aí a gente, como não tem água, dá um pouco de trabalho. Porque sem trabalho você não tem nada, né? Sim. Concorda comigo? Sem trabalho você não tem nada. Aqui lá em cima o que é, seu Jair? Aquilo lá é milho. É, não, aquele que você jogou água ali. Aqui é escarola. Ah, escarola? Aquela que é escarola? É escarola, os campeiros. Ó. E eu plantei o milho aí no meio de agosto, inclusive tá tudo bonecando lá, o milho. É. Então, e o espantalho tá... Coisa, espantalho aí, porque tem que pôr, porque senão a pomba vem e destrói tudo os canteiros, né? Quando você planta alface assim de manhã e à tarde, eles vêm e comem tudo a verdura. Ah. Então você põe isso aí, tipo de uma pessoa, que aí eles olham assim, mas isso aí não tá resolvendo muito não, porque o bichinho também tá com fome, né? Isso aí não resolve. Quando tá com fome, não tem o que fazer, né, filho? Quando ele está com fome, na verdade, é a natureza, né, meu? É. Faz parte. E tem ali um pé de chuchu que tá carregado. Ah, é? Ali na tela, ali, ó. Rapaz, e tem um outro... Ah, é, olha aqui, o chuchu ali. E tem um... Vou fechar, dá um tempinho aí, espera um pouco. Um momento aí que eu vou fechar a torneira, falou? Tá. Vou mostrar um chuchu ali pra você, ali, porque tá bonito, hein? E tem os canteiros de escarola ali embaixo, então praticamente eu tive que trocar a camisa, que a camisa molhou. Molhou? É, eu tava trabalhando, né, a camisa. Nós vamos ver essa parte de baixo agora aqui, seu avô? Agora vamos ver essa parte de baixo, que aí tem tudo, tem milho. Tem milho aí enganando, embonecando, tem chuchu. Vamos lá. Praticamente o chuchu tá no estaleiro, ó, tá tudo dando agora. E tem uma bobeira aqui no fundo também. Que época que dá mais chuchu? É agora, porque na geada acabou. É? E agora o chuchu... A gente, como tem água bastante, a gente joga água e o chuchu retornou de novo, tá carregado. Retornou? Você pode ver na tela aí, ó. Então o chuchu retornou de novo, né? Quer mostrar pra nós ali o da chuchu? Da hora, o chuchu tá lotado aí. Onde tá o chuchu? Inclusive tudo tem um tempo, né? Na geada ele estraga um pouco, ó o chuchu, ó. Dá uma olhada pra você ver, ó. Chega ali, senhor. Chega embaixo. E olha essa folha só pra nós ver. Olha aí pra você ver. Olha. Ah, que beleza, olha. Diga. A pinca de chuchu aí, ó. Olha pra você ver. Aqui praticamente, ó. Tem uma leva, só sim, nessa parte aqui, na ponta do chuchu. Agora você imagina o meio como é que tá, hein? Tem o ponto de colher o chuchu? Com certeza. Qual o ponto? Eu gosto mais praticamente do chuchu mais novinho, porque ele lava ele e corta com casca e tudo. Praticamente a turma nem tira nem a casca do chuchu. Que tipo mais ou menos que o senhor acha? Que é o tamanho que o pessoal prefere? Praticamente já tá no tamanho adequado. Esse maiorzinho? Inclusive tem uma clientela aí que ela vem pegar agora, esse, mora lá em Guarulhos. Esse maiorzinho aqui, senhor Jorge? É, então. Tá esse, maiorzinho. Esses aqui tá no ponto? Tá tudo no ponto, praticamente. Esse daqui? Agora pequenininho e desse, tem que pegar no ponto, né? Sim, mas me diga uma coisa, esse chuchu é daquele mais verdinho, não é? É, com certeza, é do verde. O verde agora é melhor? É melhor, agora tem um chuchu branco, não é muito adequado não, a turma gosta mais desse aqui, do verde, né? Ah, outro... E praticamente eles não tiram nem a casca, eles cortam com casca e tudo pra fazer o afogado e a vitamina, e nada a ver. E pra plantar o chuchu? É, ele tem que estar brotado, né? Tem que ser, enterra o chuchu mesmo no chão? É, enterra, faz a cova, e se ele tiver brotado, praticamente ele cresce mais rápido, né? Sim. Tem mais saída, né, no caso. O senhor não tem nenhum chuchu assim... Praticamente agora não tem, porque praticamente deu uma geada aí e acabou tudo. Porque se eu tivesse, inclusive eu tenho uma cliente lá que mora lá em Franco da Rocha, quando a Fidela, ela pediu muda. Mas agora no momento a gente não tem. Mas a muda não tira, né? Porque tem que ser o chuchu mesmo, é né? O chuchu mesmo. Então tem que estar brotado, se ele tiver brotado, ele adianta mais praticamente, né? Semente de chuchu não tem? Não, não. Tem que, a semente é o chuchu. A semente é o chuchu mesmo, é né? É o chuchu mesmo. Quando ele madura, ele dá aquela brota, né? Mas daí o senhor planta assim na beira do alambrado, é bom, daí ele se assobe no alambrado? Realmente, se tiver o alambrado, facilita pro chuchu. Se não tiver, você tem que fazer o estaleiro. É. Você finca as estacas e faz um forro assim de tela, o bambu, ele fica bem alto. Porque praticamente, para ele dar bastante, tem que ter um adequado para ele subir, né? Senão não vira. No chão assim não dá? Não, não vira. Ele no não chão dá, não né? vira. No chão praticamente só abóbora, né? Então, aqui mesmo, praticamente, quando sai a abóbora, sai aí no estaleiro aí, ó, na tela.
abóbora, fica até bonito. A abóbora dá bem no chão? Dá. E o chuchu não? Não, chuchu não. O chuchu tem que ter o estaleiro adequado. E o chuchu, não vira. E o chuchu é bom comer com a casca mesmo? Com certeza. Você corta ele, lava ele primeiro e depois corta bem fininho, joga uma cebolinha no meio, a turma arrebenta. Sim. Tá ligado? E a vitamina é na casca, senhor? Não tem nada a ver, não. Hã? Você vê esse canteiro de mimosa. Olha aí pra você ver que é a coisa mais linda. Ah, mimosa ou alface? É, o alface mimosa. Sim. Você vê esse jabuticaba aí, isso aí é muda feita, ó. Você vê como é que ela tá crescendo? É jabuticaba. Sim. E o senhor aí na frente, eu já vou ir. Esse aqui, esse aqui, qual que é, o seu Jorge? Esse aqui? Esse aqui é escarola. Ah, escarola. A escarola sai bem também, né, seu Jorge? Sai bem. Inclusive tem um canteiro ali da hora, ó. O pessoal usa a escarola mais pra quê, seu Jorge? É, eles põem praticamente é pra tudo, salada e outro. Isso aí tem uma vitamina do caramba. Porque às vezes a pessoa tem diabetes, então eles pedem muito pra comer, o médico passa muito escarola, né? Que faz efeito. A escarola é muito bom. E refogado, o pessoal não usa a escarola? Praticamente usa refogado, salada, de qualquer jeito. É tipo de alface. Agora isso aí vai da pessoa, né? Vai do gosto da pessoa. O pessoal usa muito em pizza, né? É, a escarola. Inclusive, você falou tudo. Usa também. E é muito. Os caras pedem. Sim, na pizza é muito gostosa. É. Isso aqui é amarão japonês. Ah, esse aqui é o amarão japonês? É, isso é amarão roxo. Isso também desenvolve, né? É, isso aqui é bom também. E aqui tem um alface bonito aqui, né, seu Jorge? Olha o canteiro da mimosa, pra você ver. Do alface é da mimosa. Mais linda. E o senhor consegue vender tudo esses alfaces? Tudo. Sai tudo? Não perde nada, sai tudo. Ah. A gente tem uma clientela adequada. Então né? Tem o pessoal que procura. Conhece, e depois que o alface dá no ponto, você tem um tempo pra. Pra tirar, o alface praticamente tem o tempo certo, senão ele fica duro, né? Quanto tempo que ele aguenta assim, depois que deu ponto assim? Ele tá, quando ele tá assim, ele vai mais ou menos 15, 20 dias, ele ainda aguenta, né? 15, 20 dias, mas então aguenta bastante tempo, né? Aguenta bastante tempo. Agora aquela escarola ali, cebolinha, é nova, né? Ah, aquilo ali é nova, praticamente né? Demora, né? Demora um pouco. Sim. Olha aquele pé de limão aí. Sim. Pé de limão aí, ó, é o Taiti, vai pra suco. Sim, bom. O, ali tem umas abobrinhas italianas também, né? É, italiana essas abobrinhas. É. Mas a turma não gosta muito, não. A turma gosta mais de abóbora caipira. Né? A caipira é mais saborosa, né? Com certeza. Lá em casa mesmo a gente sabor. Tá. A empregada tá fazendo lá dessa da caipira. Nossa, é muito gostosa. Foi, muito gostosa. Agora essa aí, praticamente, não é todo mundo que gosta. Ela tem um gostozinho de água, né? Agora a caipira não tem pra ninguém, viu, Paulo? Agora o que tá bonito do senhor é a roça também, né, senhor? Com certeza. Essa roça. Essa roça aqui o senhor plantou. Que mês que o senhor plantou? Em agosto, dia 1º, praticamente na primeira semana de agosto, na minguante, né? Tá embonecando já? Aí molhando, inclusive já tá embonecando. Primeira semana de agosto, o senhor plantou em agosto então? É, na minguante. Você vê como é que tá bonito, hein? O senhor disse que tá tendo um problema com a saracura? É, saracura, a gente planta, a saracura vem e puxa, quando tá nascendo, né? Mas faz parte, porque praticamente... Mas não é tudo, não é tudo que ela pega? Não é tudo, não. Inclusive ela arranca aqui, arranca ali, faz parte da plantação, né? Então o passarinho também, ele tem fome, né? Sim. Isso aí é adequado, né? Me diga uma coisa aí, de quantas sementes o senhor coloca na cova que o senhor está plantando? Praticamente a gente põe 3, 4 sementes na cova. O senhor põe 3, 4? 3, 4. O 3, 4 ele desenvolve bem? Com certeza. E uma espiga dá uma... Um pé dá 3, 4 espigas. 3, 4 espigas. Chega a dar 4 espigas então? Chega, tem vezes que dá 3, 4 espigas, dependendo do pé de milho, né? Isso aí depende muito do adubo, esses negócios, né? Praticamente a água também, né? Esse todas aqui, as coisas tem que ser adequado, sim. Senão não vira não. Sim. Esse aqui o senhor usou esterco, adubo, o que o senhor usou aí? E aí praticamente eu pus adubo, né? Colocou adubo? Não, praticamente adubo eu nem pus, porque a terra aqui já é estercada, porque a gente tá sempre fazendo canteiro, então não precisa. Já tem uma terra adequada, né? É o esterco da terra mesmo? É, da terra mesmo. E ele... Pelo lugar ajuda, né? Depois que você planta, quanto tempo vai para o milho, dar o milho verde? Vai 6 meses. 6 meses? 6 meses. É um bom tempo, né? Bom tempo. Demora um pouco, mas geralmente faz parte, né, mesmo? Esse aqui mesmo, praticamente, vai estar bom mesmo. Mês que vem é dezembro, né? Janeiro já tem um milho adequado para a gente fazer uma pamonha, fazer um... Se, né? Se o que planta em outubro vai produzir milho verde, que mês? Praticamente ele vai 6 meses, né? Fevereiro? É, por aí. Ou março? É. Que tem que nem? Você plantou outubro, daí tem outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março. 6 meses, é. Pra ele dar um milho já adequado pra fazer pamonha, fazer um curau, né? Sim. Tem que ter o tempo adequado, né? Tudo tem a época. E o milho, ele tem várias qualidades ou é uma qualidade só? É o Iba, né? É o milho Iba. Híbrido? É. Híbrido. É o melhor milho que tem. Ele se desenvolve mais, ele ganha mais, melhor, né? É um milho bonito. E compra essa semente que já é... Praticamente eu encomendo pros caras na casa de ração e esse, na época da plantação, sempre tem. Fora da plantação ninguém tem semente. Então agora é época de planta, então todo mundo tá vendendo o milho. Sim. E tá num preço bom, viu?
eu tô pagando 12 conto o quilo. Mas compensa, porque o milho é bom, plantou, nasceu. Da semente, né? Da semente. Sim. Da semente boa, né? Então não tem problema. Você planta, é melhor, sai um milho bonito. É agora, praticamente, tudo as coisas tem que ser adequado, senão não vira, né? É. E aquela tomatinha ali, qual tomatinha que é essa? Aquele tomatinho, praticamente, é um tomatinho que a gente plantou aí. Inclusive, eu nem conhecia, vim conhecer agora, porque o meu filho trouxe a semente aí e eu plantei. É nova? É nova, tá? Tá bonito, olha, pra você ver. Da hora o tomatinho. Sim. Tem bastante maduro e eu faço curtida, sabe? Faz curtida agora? Junto com a salada. Corto cebola, vinagre, né? Cebolinha. E ela produz bem, né? Produz bem. Ela... É gostosa de jogar no meio da salada, hein? Sim. E ela não pega, ela não é igual aquela grandona que é muito sensível à doença, né? Não. Isso aqui é um tomatinho da hora, né? É gostoso, né? Uma coisa pura, né? Nas diretas. Então a gente sempre faço curtida, jogo vinagre, cebola. E quando eu tô comendo uma salada, eu misturo no meio. Você não precisa nem temperar a salada. É, então, muito é, você joga uma cebolinha no meio, cebola de cabeça. Rapaz, fica um negócio da hora, hein? É gostoso. Como eu disse, tendo a semente, você plantando um pezinho assim, ele sai em qualquer lugar. Sai, né? Bonito. Isso aqui, quando tá maduro, você deixa a semente e ele nasce em qualquer lugar. É. E aqui então, tá... toda coisa tem que manjar. Se não manjar, não vira, né? Isso. Aqui tá saindo a bonequinha, né, senhor? É, com certeza. A bonequinha do milho. Começou, já. Então. Pra saber qual o milho tá no ponto, como que é, senhor? É, porque, inclusive, você abre ele e vê que... Aí que você abre na espiga de milho, você vê que tá no ponto. Quando cega o cabelo... Quando cai o primeiro cabelo, ele vê o cabelo fica preto. Aí o cabelo cai, você vê que tá no ponto. Pra colher, sim, fazer pra mão... Tem que tocar o cabelo meio seco já, né? É, tem que estar meio seco. Inclusive, a turma gosta de mais duro também pra fazer pamonha, né? É melhor mais duro? É, mais duro pra fazer pamonha. Agora, o curau ele tem que ter mais ou menos num lugar adequado. Mole, né? Mais mole. O curau é mais mole. É mais mole. E o... Agora, pra pamonha tem que ser um milho mais duro. Mais engranado. Mais engranado. Mais engranado. Um milho mais duro, né? E a cachorra tá comendo... Tá querendo comer o alface também, parece? Ah, não é o capim, né? Não é o capim. Mas a turma diz que quando o cachorro começa a mastigar capim, ele tá com dor de barriga, né? É. Uma fala, então ele tá comendo capim que sai sara, né? É o lugar, o remédio adequado pra ele. Né não? É, mas tá com... O remédio não é adequado. Mas a roça do senhor tá bonita, tá grande com já. Com certeza. Quer dar uma olhada pra cima ali também? Vou falar uma coisa pra vocês, isso aqui é... A gente faz porque a gente gosta, né? Que dá trabalho, dá, né? Dá. Mas é gostoso. É bonito ver aí. É um divertimento pra gente, né? É. Tem gente que gosta de mexer, porque tem gente, às vezes, que não gosta de plantar. A minha, tem a minha tá... Sim. A minha, antes dessa chuva agora, eu paguei, coloquei um adubo no pé dela também, adubo de cobertura, né? Uhum. E cheguei à terra. Daí já, no outro dia já veio a chuva. É bom, ajudou, que daí a... Praticamente ajudou, ajuda, né? A água já faz o adubo pegar, né? Com certeza, já vai direto na raiz. Eu, sim, plantei agora, esse tempo aí agora, mas eu não dei sorte não, porque praticamente veio chover agora. Eu andei perdendo um pouco de semente, mas vai fazer o quê? Faz parte da vida, né? Sim. Pode reclamar. Aí eu tô com a ideia de, praticamente, quando chover, plantar de novo, né? É. Porque a gente não pode pensar só em ganhar também, tem que pensar em perder, porque a gente não pode pensar só em ganhar. Inclusive tem um amigo meu, coitado, ele já morreu, o japonês, né? Dessa, sim, chácara aqui do fundo. Inclusive ele sempre falava pra mim, Jair, a gente não pode pensar só em ganhar, tem que perder também, né? Sim. Ele dá muita chuva mesmo, o alface não aguenta. É. Então começa a estragar, a chuva estragar, é só aproveita só o miolo. Sim. Aí ele falava assim, não pode pensar só em ganhar, tem que perder também, né? É. Faz parte da vida, né? É, tem que fazer, né? Praticamente faz parte da vida. E a saracura, às vezes, vem comer o milho, então? Então, quando o milho está nascendo, geralmente ela vem puxar o milho. Ah. Aí você perde a semente, perde o trabalho, mas fazer o quê? Faz parte da vida, né? É, o ouriço não ataca muito o milho? Não, praticamente, tem ouriço também. Quando o milho está duro, ele vai na espiga de milho e come tudo, só deixa a pá e o sabuco. Inclusive, você tem que ficar ligeiro. Quando o milho está mais ou menos no ponto, se você puder quebrar e usar, é a melhor coisa, porque o ouriço ele ataca. Se ele deixar, vem um dia, vem outro, quando você vê, vai levando a eita. Se deixar, é porque ele estragar, né, senhor? Com certeza. Porque você sabe, as coisas dá trabalho, né? Passarinho não ataca assim, ó, não, não, o milho? Não, passarinho não tem nada a ver, não. Mas é o ouriço, né? Quando é ouriço, tá, e a saracura quando é novo. Saracura, então, quando o milho está nascendo, ele vem e puxa tudo. E se... vai fazer o quê? Faz parte da vida, né? E quando planta fora da época, o senhor diz que a lagarta ataca também? Com certeza. A lagarta ataca o quê? A folha? Ataca a folha, o miolo do milho, aí tira a força dele, aqui é o miolo do milho e o pendão, aí ele fica embaixo assim, você olha assim, você vê tudo com milho assim, eles falam broca, né? Geralmente lá em Minas Gerais eles falam broca, né? Então você plantar na minguante, você não tem esse problema, ele depende da lua, né? Não dá esse problema? Não, porque às vezes, muitas vezes chove, a pessoa fala, vou plantar, não é por aí, tem que ter a lua, inclusive até madeira, se você corta na minguante,
você não vai ter problema. Agora, se você cortar fora da minguante, você vai ter problema. Cupim, esse negócio, bicho. Agora, você cortou na minguante, pode ser eucalipto. Pra fazer uma cobertura, um negócio, um cabo de enxada. Então, é o ideal. Na Sim. minguante. É. O ideal é na minguante. É sempre na minguante. Com certeza. E ajuda, né? O pessoal, geralmente, eu tenho ideia, porque o meu pai, ele sempre falava pra mim, dava ideia. Praticamente, quando você for tirar a cabo de enxada, pode ser eucalipto, mas você corta na minguante. Você vai fazer uma cobertura, pode ser eucalipto, mas praticamente você corta na minguante, que ajuda, né? Ela não tem problema de cupim. Sim. Quantos dias é a minguante? Praticamente é 3 dias antes e 3 depois. Ela governa 3 dias antes e 3 depois. 7 dias, então. É, 7 dias. E depois de uma minguante, quanto tempo vai para voltar a outra minguante? Aí ela é mais ou menos, praticamente, 20 e poucos dias, né? 20 e poucos dias. É, quando é minguante, se ela olhar na funinha, você já vê mais ou menos a data que vai cair, né? A funinha marca, quando vai cair a minguante. Tem que acompanhar sempre pela folhinha, né? Com certeza. E quando a minguante é também, às vezes a pessoa está por fora do ambiente, ele só olhar assim, 10, 11 horas, a lua está ali, fininha. Ah. Então dá para perceber. Quando a pessoa não entende, ele só, às vezes, ele vê que a lua sumiu, às vezes ele olha assim, a lua está fininha na minguante, ela fica que nem uma folha de papel, fininha. Ah. Agora a pessoa acompanhando na funinha fica mais fácil para o cara ver, né? Quando Sim. vai cair a minguante. Então facilita mais você olhar na funinha. Tá entendendo? Então ajuda mais, né? Quanto tempo que o senhor trabalhou? A cabeça. Quanto tempo que o senhor trabalhou com os japoneses que o senhor falou, senhor? Da Bicirica da Serra? É. Ah, eu trabalhei mais ou menos, eu estava com 17 anos até eu pegar minha reservista. Assim que eu peguei minha reservista, eu falei, vou procurar um negócio melhor, né, meu? Porque não dá não. Então o japonês falou, por que você vai sair? Eu falei, não, aqui tá muito bom. Eu agradeço vocês terem arrumado emprego para mim e tudo, mas eu vou procurar um negócio melhor, né? Que eu peguei minha reservista agora. Então eu vou procurar uma firma para mim trabalhar registrado. Eu acho que vai ser melhor para mim. Sim. Então eu peguei, agradeci eles, tudo, o favor que eles me fizeram, que eu era menor. Então para mim foi uma boa, né? Sim. Aí eu saí fora. A primeira firma que eu fui trabalhar foi na Bama, na Vila Mariana. Era cerveja e Guaraná, da Bama, na Vila Mariana, era a fábrica. Então eu agradeço, eu morava na cidade de Mar, em Jardimira. Eu era solteiro nessa época, né? Aí eu fui trabalhar na Bama e me dei bem. Lá na Bama eu trabalhei 12 anos. Depois eu saí da Bama. Tem um colega meu que tinha um terreno Franco da Rocha. Eu saí da Bama e pedi para mandar embora, que eu tinha umas coisas para fazer. Sim. Aí eu saí da Bama e tinha um colega que era chegado meu, ele arrumou serviço no Matarazzo, no Brás, na firma do Matarazzo. Moí. Então eu agradeço, porque eu me se dei bem, porque na época tinha muita hora extra. E eu trabalhava muito, a molecada era pequena, tudo, então aquilo ali me ajudou muito. Foi um ambiente bom. O senhor trabalhou quanto tempo na Brama? Trabalhei 12 anos na Brama. Depois da Brama o senhor saiu e foi para? Matarazzo, cima do Matarazzo. E quanto tempo ficou na Matarazzo? E no Matarazzo trabalhei 19 anos. 19 anos. Trabalhava em 3 períodos, à tarde, de manhã e à noite. Aí o senhor aposentou na Matarazzo? Não, eu aposentei depois que eu saí da firma. Depois que eu comprei a chácara, continuei a pagar por conta. Ah, tá. Aí eu consegui aposentar na minha chácara mesmo. Sim, mas não aí então. Cadeira, o senhor saiu antes de aposentar então? Com certeza. E já veio pra chácara? Vim pra chácara, porque comprei um telefone na época, em 86, era investimento. Vendi o telefone para dar entrada na chácara, porque naquele tempo era investimento. Era Sim. valorizado. Era. O telefone. Sim. Que hoje praticamente perdeu o valor, né? Que hoje é tudo internet. É, não, é hoje. Mudou tudo. O telefone mudou, mas naquela época era valorizado. Era valorizado. Então tinha o cara que trabalhava com esquema de compra e venda. Aí eu comprei, fiquei com ele mais ou menos 15 anos, mais ou menos. Depois a mulher falou: vamos vender e dar entrada na chácara. Eu acho que praticamente foi a melhor coisa que eu fiz. Porque naquele tempo era valorizado e agora praticamente mudou as coisas, né? O senhor tem 5 filhos? Sim. E o senhor é... Duas meninas e 3 homens. Eu agradeço, meus filhos é tudo educado. Eles têm ideia. Todo mundo conhece eles, tem conhecimento. E os moleques educados, tá? Não tem dor Sim. de cabeça nenhuma. É, não, a gente... Um moleque trabalhador, tem seu terreno, sua casinha para morar. Graças a Deus. A gente vê. Agradece a Deus, né? Sim. A gente vê que a hora que o senhor fala dos seus filhos, o senhor sempre fala. Né, com amor, com emoção, né, com alegria. Com certeza, eu tenho né, orgulho. E tem orgulho, né? E o senhor fala que tem muito orgulho deles. Sou educado e eles têm ideia com todo mundo, e os moleques têm conhecimento. Sim. Todo mundo gosta deles lá na vida. Então, praticamente, há muitos anos que eu trabalho lá, então, praticamente, eu fui criado lá no Batazá de Delo, eu paradinho. Depois Sim. de Franco da Rocha, entrei em Morato e Franco. E o que o senhor então, tem? Eu tenho conhecimento com o pessoal e os moleques
praticamente foi criado ali, eles conhecem todo mundo, né? Sim. Então as mulheres que têm ideia, né? Tanto faz as meninas, eles estão sempre na igreja. Praticamente sempre é muito conhecido lá, né? Sim. Então isso aí faz parte da vida, né? É. É uma grande coisa, né? Que nem, o senhor tem muito orgulho deles, né? Da... Com certeza. Porque da... hoje em dia tá difícil, tem que pegar firme, tem que sentar e conversar, né? Sim. Porque não tá fácil não, hein? É. E que, quando a gente conversa com os filhos do senhor também, a gente vê que eles... Né, tem muito orgulho do senhor, né? Com certeza. E tudo que eu vou fazer, eles perguntam para mim, o pai, será que dá certo? Tudo que eles vão fazer, a gente tem ideia, né? Senta na mesa e conversa, a gente dá uma orientação boa, né? Sim. A gente dá uma ideia, que às vezes praticamente muitas coisas estão por fora do ambiente. Então a gente dá uma ideia, né? Como é que é as coisas. Sim. E tal. A gente não sabe muitas coisas não, mas a gente dá uma ideia, né? É. O que a gente sabe, a gente passa para eles, tá entendendo? Sim. E eles eu têm... acho que é uma grande coisa, né? Sim. E eles têm muito orgulho do senhor com também, certeza. Né? Com certeza. Nossa... Tudo que eu vou fazer, eles me ajudam, tudo. Sim. Não é só eu, não, a mãe também, né? Sim. Eu, a mãe. É. Aquela vez que nós gravamos o vídeo lá, nosso Fernando disse que ficou emocionado, lá que chorou ao ver o senhor falar, contar, porque o senhor fala com alegria da família, dos filhos. A alegria da família. Ajuda muita gente, então isso aí. Sim, a família é tudo, né, senhor? É unido, né? Sim. Os meninos todos unidos. E o que, que o senhor acha que os pais hoje têm que fazer para que os filhos possam. Tem que sentar. Possa sempre dar valor para as coisas. Porque é o seguinte, hoje em dia tem muita modomia, muitas vezes é culpado. É o pai e a mãe mesmo. Você tem que sentar e conversar. Que às vezes você dá muita modomia para as crianças, eles crescem meio manhoso. Tem muita modomia, então não se esforça muito para correr atrás do ambiente. Então os molecada hoje não é que nem o meu tempo, no tempo que eu criei os meus, era mais dificuldade, né? Você comprar uma bicicleta era difícil, né? Sim. Que nem na época que eu fui criado era difícil. O brinquedo nosso era uma peteca. Fazia com pena de galinha, enfiava, fazia com paia de milho, enfiava aquelas penas, era de vestimento para nós. Diga. Né? Porque hoje não, hoje a molecada tem uma mandomia, muitas vezes, não todos, não dá valor nem para o pai nem a mãe, né? É. Então, praticamente, sempre eu falo para os meus meninos, tem que sentar e conversar. Porque de ignorância não vai resolver nada. Tem Sim. que sentar na mesa e conversa e dar orientação. Porque nas escolas, hoje em dia está meio complicado, só Deus mesmo, né? É. Então você tem que sentar e conversar com eles. Explicar como é que é as coisas, né? Tem que trazer de casa, né, seu Jorge? Trazer de casa, né? Então você tem que sentar com eles e conversar. E como você fala? De ignorância e bater não resolve nada, não. Senta e conversa, né? E tem que ser. E praticamente, geralmente, o pai tá correndo atrás do prejuízo, que às vezes trabalha tudo. Então, mais essa parte aí, mais é a mãe, né? Tem que sentar e conversar. E outra coisa, quando a mãe tá chamando a atenção, não tem nada com o pai. Se te meter, falar alguma coisa não, porque quando a mãe está corrigindo, o pai fica quieto. Não entra não, porque fica difícil, né? Então é o seguinte, todas as coisas você tem que saber conversar. Sim. Senta na mesa e conversa com ele, explica como é que é a lei e tudo. E abater também não vai resolver muita coisa não. Então você senta e conversa, vê com quem você anda, nas escolas, tudo. Né? Não vai no embalo dos outros, porque hoje em dia está difícil. Tem que ser próximo dos filhos, né? Os pais estão sempre conversando, sempre, né? Conversando, dá ideia, né? Senão complica as coisas. Porque mesmo você conversando já é difícil, né? É. Porque às vezes o moleque é bom, mas já tem outro lá fora para tirar, né? Tanto faz o moleque como a menina, né? Sim. Então não pode ir no embalo, né? Você tem que falar o ideal para eles. Sim. Né? Senta na mesa e conversa que fica mais fácil. Facilita mais, né? Desde criança, né? E tendo até essa amizade com o filho, né? Ensinar, né? Ensinar quando deita, reza a oraçãozinha, a Maria, Pai de Nosso, e deita quando levanta também, faz a oração, sempre dá a benção pro pai e a mãe quando levanta, faz parte da vida. Sim. É a educação. É. Porque a escola praticamente, geralmente, não dá educação nenhuma. Sim. A educação vem no berço, vai do pai e a mãe. É. Concorda? O senhor falou, o senhor brincava com o que o senhor falou quando era criança? Praticamente lá fazia aquela peteca de paia de milho. Ah, peteca? É, de paia. Enfiava cheio de pena de galinha e fazia aquela rodinha assim, um passava para o outro. Era brincadeira nossa. Hoje não, hoje você vê a modomia que a Sim. criançada tem. Tem brincadeira de todo tipo. É. Peteca, né? O que mais que vocês brincavam que o senhor lembra? É uma bolinha também de borracha. Nós brincavamos no terreiro, né? Era diversão para nós. Como que, né? Como que vocês brincavam? Nós jogava bola um pro outro, né? Bolinha do que era? Lá, aquelas bolinhas de borracha. Furava, às vezes comprava outro. Que era baratinho, né? Pião. É, tudo. Brincava de pega-pega, esconde-esconde. Aí tinha um córrego assim, diz que ia nadar, às vezes tinha pouca água, depois você saía tudo cheio de bala. Ah, é? Era ribeirão que eles falam, né? Ah. É aqueles ribeirão. Hoje em dia não, hoje em dia tem muita mulher, a modomia.
É, hoje é diferente, né? Tudo, né? As perdeu todas essas brincadeiras, né? É. A criançada fica. A criançada fica muito na. É. Na internet, com no celular, né, outra, senhor? Não, geralmente, eu vou falar uma coisa pra você. O pai tem que dar uma ideia também. Não pode ficar ali dia e noite, 24 horas, ali, né? Não. Estraga a memória e as vistas também. Todas as coisas tem que ter o tempo, né? Tem que ter. Não é ficar direto ali. Tem que ser, noite, tem que ser controlado, né, senhor? Tem que ser controlado. Sim. Não é ficar ali direto que fica. Eu vou falar uma palavra aqui que muita gente dá risada. Às vezes a pessoa fica um tempo estragando a memória e as vistas e fica goiaba. É. Ele não tem ideia, fica goiaba. Ele não tem ideia do mais velho nem nada, não tem argumento, no caso, né? Sim. Então fica difícil, né? É, não sabe fazer nada. Não, né? Sabe fazer nada, não tem ideia com os mais velhos, né? Não é por aí. É. A vida tem que. Você tem que ter ideia com os outros, conversar, né? E tem coisa que faz parte, né, meu? Sim. Quer agora, se ficar direto na internet ali 24 horas e fica com a memória fraca, estragando as vistas. Isso aí, pô, tudo tem a hora certa, né? Sim. Concorda? Sim. Quer subir ali para ver o resto da horta, seu Jair? Tem uma parte. Você vê esse pé de limão. Esse pé de limão está carregado de limão. Ele está cheio de flor. Agora é época. Isso quer chegar, é o taidia. Quer chegar próximo, mostrar o galho dele? Abaixa ele para o senhor mostrar ele. Viu? Mostra aqui, seu Jair. Aqui. Abaixa o galho para nós ver. Tá cheio de flor, tá vendo? Tem florzinha, né? Oh. Inclusive aqui, ó, tem você tem uma ideia aqui, ó. Fica aqui. Olha lá, aquele ali, esse cacho ali, o tanto de limão que tem ali. Ah, e ali pra cima tem os grandes ali, né? Olha lá os grandão lá. Tem. Dá uma olhada pra você ver, tem uma ideia. Isso aí é próprio pra fazer um suco com água gelada. E a turma faz um suquinho assim com água gelada. Tem um problema, você vai gastar um pouco de açúcar, mas faz parte, né? Você adoçar. Se você adoçar, você vai gastar açúcar. Sim. Mas faz parte da vida. Se for ir a gastar, você não faz nada. É, claro. Dá um suco da hora. Mas fica um suco gostoso. Gostoso. É saúde, né? É. É saúde. É melhor do que refri. Sim. Concorda? Sim, com certeza. E tem esse canteiro aqui também. Isso aqui é aquela abobrinha, né? Inclusive você já viu, né? Italiana, né? Italiana. Essa aqui é a abobrinha italiana, então, que você falou? Abobrinha italiana, essa aí. Isso, de cima aí. Opa! E de cima aí é aquela cor. Quanto tempo vai para produzir essa abobrinha aqui? Inclusive já está começando, já está cheio de flor, já está vindo a abóbora. Depois que... Daqui mais ou menos 10 dias, mais ou menos, depois já está no ponto. Depois que planta, quantos dias vai para lá? A turma fala 40 dias, mas às vezes depende, né? E quando chove ela adianta mais, agora ela está um pouco atrasada, porque tá. É pouca chuva, né? Mas ela está vindo a abóbora já. É, essa aqui... Não é muito gostosa essa abóbora, a gente planta porque sim. Praticamente o cara que planta, ele tem que plantar de tudo no caso, sim. Né? Ela faz parte da vida. Planta com esterco também, né? Com esterco, com certeza. Isso. E outra, você tem que plantar porque praticamente tudo que é verdura, o cara que gosta de plantar, ele tem que plantar, né? Que é ideal, né? Sim. Porque faz parte, né, da plantação. Não adianta você plantar uma coisa e faltar outra. Às vezes a pessoa fala, ó, oh, você tem coentro? Não. Você tem salsinha? Não. Então praticamente, o que você planta, você tem que plantar de tudo, né? Tem que plantar um pouquinho de tudo, né? Faz parte, né, da plantação. Quer subir a ver aquela partinha de cima, né? Então, é seu, o seguinte, seu Jair. Uma coisa que você tem que plantar de tudo, né? É. Porque às vezes a pessoa pede pra você quando você não tem, aí fica meio esquisito, no caso, né? É bom ter, né? É bom você ter as coisas que a pessoa pede pra você, então você atende o cliente e ele fica contente, né? Quer ver aquela parte? Quer ver aquela parte que sai pra lá ali, Jair? Com certeza. Seu Jair. Vamos lá. Tem uns cachorros que estão acompanhando nós, dois cachorros, é amigo da gente. É, quantos cachorros você tem? É, tem duas cachorras, é a Xuxa. Que? São novas elas? São novas? É uma cachorra nova, né? É a Xuxa e a Julieta. A Xuxa? Ver, essa aqui é a Xuxa? Bonita, né? Dá pra você ver. Bonita mesmo. Cachorro bonita, como é que essa aí é gordinha? Né? É uma cor bonita, né? Cor bonita, cinza. É, da onde que ela? Faz parte, porque praticamente o cachorro é amigo da gente, né? É. Vem, Xuxa, aqui, ó. Da onde que o senhor trouxe elas? Isso aqui vem lá de Fel. Ah, é? Essa aqui foi a criação daqui mesmo. Agora essa daqui veio de Francisco Morato, essa que está atrás de mim. Ó. Ah, Xuxa. É bonito esse cachorro? É bonita a cachorra. Sim. Então no sítio você tem que ter, e outro cachorro faz parte, né, da vida, né? É, quer ver essa parte de cá? É criação. O senhor tem umas roças aqui, parece? É, eu plantei um pouco de milho aí, tá bonita. O que sobrou, que a saracura arrancou, tudo bem, mas o que sobrou tá bonito, ó. Você vê, hein? Tá da hora, hein? Né? E aqui é o galinheiro, né? Sim. Vou ver aqui só para dar uma olhada ali. Como que é, o senhor preparou o terreno? O senhor fez uns muros assim para proteger a terra, senhor? Isso aí é praticamente, esse sítio aqui é do japonês, né? Aqui é do japonês? É, 11 mil metros. Ah, tá. E aqui é o seguinte, é japonês, é inteligente.
É estudado, é inteligente. Ele já fez esse muro, porque o terreno é um pouco caído. Ah, então, foi ele que fez isso, então? Praticamente ele fez tudo assim para segurar a terra, né? Você pode ver que todo lado que você vai aí é muro. E sim, aqueles acalipes lá, sim, é criação de abelha que ele tinha ali, né? Ah. Olha a altura do acalipa. Tem acalipa ali, praticamente, tem mais de 30 metros. Diga. Você concorda comigo lá? É. Por aí. E daí, aí o senhor tem uns pés de mandioca. Tem mandioca. Ali junto. Abóbora. Tem abóbora. E a abobeira tá bonita lá. Tá bonito. Tem, uma, é. tem um laguinho aqui pra baixo? Tem um laguinho lá embaixo, mas lá nós não vamos descer não. O senhor usa pra que aquele laguinho? A gente joga uns peixinhos ali pros moleques divertir, né? Ah, tem peixe então? Lá na nascente lá, né? Ah. Lá uma nascente. Inclusive, antigamente tinha uma bomba que jogava lá em cima. Mas como tem o poço lá, tem que usar, senão a água fica choca. Sim, tem o poço? O poço lá é bom de água, lá em cima lá. Ah, lá em cima? É o poço lá da 16 metros de fundura. Então ele joga aqui e eu molho a horta. Ah, sim. Pode ver que ah, a água é limpa, né? Molha com o poço. E tem uns pés de cana aqui. Que cana que é essa que cana que é essa que o senhor vê? Essa aí é aquela cana branca. E eu tenho a caiana, mas a caiana eu arranquei agora. Praticamente vendi um pouco. Uhum. E plantei um pouco. Isso aí, mas praticamente é para fazer um cardo, né? Sim. A gente corta assim e faz um cardo. Que a gente tem um edor aí à mão. Uhum. É um pouco sacrificado, mas é, dá para fazer, né, meu? Devagar. Sim. Você limpa a cana, bem limpinha, dá um cardo gostoso. Agora você não pode fazer moer com a cana preta, né? Sim. E o cardo fica preto. Sim. Então o certo é você limpar a cana para ficar bem, tirar aquela casca, você passar no cilindro. Sim. E o cilindro é manual, mas é bom fazer exercício, né, não é? Sim. É gostoso fazer exercício. Faz, cara que gosta, faz exercício, né? Também. E a cachorra deitou ali para olhar nós, ó. É colega da gente. É amiga, né? É amiga. Cachorro é amigo do dono, né? É. Então você pisa, a outra chegou junto para lá. É. Pra cumprimentar ela. Aí. As duas é fêmea? As duas é fêmea. Todas as duas é castrada. É castrou? Eu também, as minhas, eu castrei tudo. É. Então, pelo menos aí não dá problema, né? Não, não dá problema. É. Tem dor de cabeça. Quer dar uma olhada nas galinhas então, quando a gente encerrar? Dando aí olho na galinha, daí nós já encerra então. Daqui mesmo nós olha, né? Mas vamos lá, nem entra dentro? Hã? Quer entrar dentro? Acho que tem melhor dessa bosta dentro. Fica desse lado então, aqui, ó. Não, mas fica pra eu, se eu entrar, fica melhor. Só daí dá uma olhadinha e já encerra. Vamos agora dar uma olhada na galinha. Vamos entrar aqui. Ah, aí que entra. Ah, tá. Aí que entra. Fica aí, Xuxa. Pode entrar aí. É melhor encostar? Não, pode fazer. Que qualidade que as galinhas, senhor? É, praticamente, eu gosto da galinha caipira, mas a roda é melhor. A roda ela bota mais, você dando ração e milho. Essa aqui são roda? É roda. As galinhas são roda. Quantas galinhas o senhor está tendo? Até mais ou menos, não é muito não. Deve ter mais ou menos umas 17 galinhas por aí. Pode entrar aí no fundo, cuidado com o arame embaixo. E elas estão botando bem? Estão botando bem, essas galinhas. Galinha é boa, viu? 17 galinhas? 17. É tudo roda? Tudo roda. Não, tem um pouco caipira no meio, né? Faz parte. Ah, tem. Tá bom. Tem que ter. Tá bom, já deu pra ver. O senhor tem o galo também, não? Tem o galo. Tá, dois galos, já botou? Mais um morreu. Já botaram, ó. Ah. Tem um... Recuei dois ovos agora. Ovo. E de manhã eu recuei cinco. Ah, é? Então praticamente tem dia que eu recuei 8, 9 ovos, todo dia. É? Tá já então. Então faz parte. Olha o pezinho de manga que nasceu aí, coisa mais linda, né? Diga. É? Bonito o pé de manga. Tá até com a manguinha, ó. Começou a dar, ó. Você vê? É interessante, né, rapaz? E a abóbora também, olha lá, na tela. Pezinho de abóbora lá. É, tá bonito. Vai aí pra você ver, a coisa mais linda. É. Tem até uma abobinha pendurada aí, tá vendo? Isso. Tá começando a dar. Tá. Você pode ver que não é pai aí. Tem isso. Duas abobinhas e a flor lá também. Olha aí. Olha pra você ver, a coisa mais linda. É importante aí, isso aí, né? É bonito. Oxe. Viu, seu Jair? Que isso que fica aqui só. Acho que nós vamos encerrar. Então, olha pra você ver, ó. As abobinhas, tem outra ali na ponta. É. O ideal. Quando a abóbora tá assim, você corta a ponta dela, que ela dá galho. Sim. Então aqueles galhos tudo produzem, que nem o viabo. É bom cortar o... Tirar a ponta, eles falam cambuquira. Ah, a foi... ponta da rama, eles falam cambuquira. Foi bom o senhor falar. É a ponta disso aqui, ó. Se você deixar, ela vai embora, só vai dar uma abóbora lá na ponta. Então você tirou isso aqui... Já dá abóbora. Ela dá galho, pra um lado e pra outro, e produz mais rápido, né? Beleza. Eu... Foi boa ideia. Três, quatro. Viu? Lá em casa eu tenho abóbora, é bom o senhor dar a dica, eu já vou desbrotar mesmo. É, pode tirar as pontas. Olha lá. Tá. Eu sempre estou podando aí, então ela desgaia, ó. Tá. Aqui, essa daqui mesmo, já deu um gaio aqui e já está dando uma bobinha embaixo, tá vendo? Liga, tá. Tá joia. Viu, seu Jair? É, a gente tá olhando atrás, tem mais quanta roça lá atrás, bonita, né? Tá lá, já tá com tá o cabelo, já tá quase
secando. Já começou a soltar isso aí, moleque agora. O cabelo vermelhinho. Logo já vai dar o milho, né? Com certeza. Logo, logo nós temos uma pamonha e um curau pra nós comer. Aí você aparece aí. Isso, o espantalho do senhor tá lá? Com certeza. Tá com o chapéu meio furado já, o espantalho? É, porque o passarinho já vem de si. O chapéu tá um pouco velho, mas precisando trocar. Uma hora e tá, joia, então. Então, eu só vou agradecer o senhor agora, né? Agradecer o senhor aí pela atenção que o senhor deu conosco, né? Falando um pouquinho aí das plantas. E quantos ensinamentos o senhor passou aí da horta, das plantas. Como cuidar, né? A lua, que é a lua que é bom plantar. Como preparar a terra. E esse amor que o senhor tem pelas plantas, né? Gosta, né, plantar, pelo cultivo da terra. O senhor falou um pouco aí da família, do senhor, né? Da alegria, do orgulho que o senhor tem da família, dos filhos, né? E tudo aquilo que... E o senhor passou tanta mensagem boa aí para as pessoas, né? Com relação à família, né? O cuidado com os filhos, a atenção, né? A preocupação para que eles possam, né, sempre encontrar um bom caminho, né? Com certeza. Então Deus abençoe o senhor, né? A dona Maria, por esta acolhida. E mais uma vez o senhor partilhando um pouquinho da história do senhor. Né, tanta coisa bonita, né? Muito então, obrigado. Tchau, seu Jair. Tchau. Fica com Deus. O senhor quer dar uma palavrinha? Não? Qualquer coisa. Se me der um alô. Se eu precisar, eu dou um toque pra você. Se você quiser falar comigo, você só ligar, falou? Tá, joia. Tchau, seu Jair. Tchau. Faz um tchauzinho. Tchau, hein? Calma, senhor. Tchau. Fica com Deus. Tchau.